Olá pessoal, meu nome é Daniel Brambila, eu tenho a Pop Dog Pet Shop aqui em Farroupilha e venho a dica das rações. O que me perguntam muito é qual ração dá para o meu bichinho de estimação? Algumas coisas importantes. O seu animal é de pequeno ou médio porte, então deve dar a ração específica para o tamanho do seu cachorro, porque às vezes uma ração muito grande o seu cachorro não vai comer, porque ele realmente é muito grande para ele. Então é importante procurar rações para os cachorros mini e para os pequenos, pequeno porte. Essa é uma ração específica para esse tamanho. Depois vem cachorros de médio e grande porte, que as rações são maiores, de qualidade também, mas o grão é maior, que é adequado para o tamanho do focinho da boca do cachorro mesmo, para o seu pet. Questão que fazem, que me perguntam, qual ração dá? Eu dou a mais básica, eu dou uma super premium. Claro, isso vem muito do bolso da pessoa também, da condição que ele tem de comprar a ração adequada para o seu cachorrinho. Tem rações que não são premium, são as básicas, né, as standard. Tem as rações premium, tem rações premium especial, super premium. Que são as tops, né, hoje no mercado. Elas são mais caras, sim, mas elas alimentam mais, dão menos custo, porque o cachorro ele vai comer menos e ele vai se alimentar mais, então ele vai estar mais satisfeito. Um exemplo que eu dou: se der uma ração standard, é como se a gente comesse um prato de peixe. Daqui 1 hora, 2 horas, nós vamos estar de novo com fome, porque ele alimentou pouco, né, vai muito rápido essa alimentação. E se você comer um pratão de lasanha, você fica com isso até de noite, porque você está muito bem alimentado. É a mesma coisa nas rações. Uma ração standard, ela tem pouco nutriente, pouca proteína, né? Então ela vai alimentar menos, o cachorro vai comer mais e vai fazer mais necessidades, não é? E aí depois, a premium, a super premium, ele vai comer menos e, consequentemente, ele vai estar muito mais alimentado. E ele vai comer menos e vai fazer menos necessidades. Então, equilibra, né? Se não pode dar uma super prêmio, ou não quer dar uma ração mais baratinha, pelo menos dá uma ração mais equilibrada, uma prêmio. Essa é muito boa. E tem no mercado tem muitas marcas excepcionais. Então, gente, não vão poupar em ração. Dê uma raçãozinha boa para a qualidade de vida do seu cachorro, do seu pet, do seu gato, enfim, né? Para a qualidade de vida dele. Valeu, essa foi a dica de hoje.